Cleomar, o que tá arrumando? Ah, você tá aí, né? Vou dar uma pergunta pra você. Por que você não gosta do PT? Pode me responder? Não, não é que eu não gosto do PT, eu não gosto de petista. Ah, você tá gravando aí? Pode gravar? Pode, tem problema não. Então tá bom então. Primeiro porque PT, existe dois tipos de petista. Existe o petista sem memória e existe o petista retardado. Como assim? Primeiro vamos falar do petista sem memória. Eles esqueceu que a Dilma em 2015 mandou eles comer ovo. Eles esqueceu, a memória deles é fraca. E nós não tava em pandemia não, nós não tinha passado por pandemia não. Ela mandou todo mundo comer ovo. Em 2015 saiu aquela piadinha, meu tomate, minha vida, os petistas não lembram. Depois veio o preço do feijão, quase 20 reais. Petista também não lembra. Esse aí é o petista fraco de memória. Entendeu? Ruim de memória. Nós não tinha pandemia, não. E a Dilma subiu tudo, tava tudo caro. Mas agora não. Agora a culpa é do Bolsonaro. Agora eu vou falar do petista retardado. Petista retardado é aquele que você explica, fala, mostra. E mesmo assim... ele é tão retardado que ele não entende. Aí como é que você vai discutir com um cara desse? Seria como uma abelha tentar explicar para uma mosca que mel é melhor do que bosta. Não tem jeito, a mosca não vai entender que o mel é melhor do que a bosta. Ela vai viver na bosta. Assim é o petista retardado. Vixe. É isso aí. Isso aí é o resumo do petista. Então tá bom. Obrigado.